descobriram que as crianças que têm problema de deficiência de atenção, attention deficit disorder em inglês, essas crianças que são hiperativas, então as pessoas hoje dão remédios e tentam controlar essas crianças. Mas eles descobriram que essas crianças, não, o cérebro delas não é diferente das crianças chamadas normais. A única diferença é que os neurônios dela, as células mentais, as células do cérebro, ainda não foram receber uma capinha que ela precisava, que é de a capinha, uma mielinização. Isso faz com que os neurônios conduzam a eletricidade, as informações de uma forma mais rápida e de uma forma mais direta. Enquanto eles não têm isso, as crianças, é como se tivesse um curto-circuitozinho nas crianças. Então, essas crianças são colocadas muito cedo na escola, ou que são colocadas em ambientes muito sentados para trabalhar e ficar escrevendo, trabalhar com coordenação motora fina. Quando elas não estão prontas para isso ainda, é como pedir para uma criança digerir comida sólida quando ela está na hora de tomar o leite. Vai fazer mal para ela. E ela não vai gostar da comida sólida. E a mesma coisa que a gente está fazendo quando a gente está tentando colocar os livros e o sentar e o ficar parado. Qual a diferença da criança normal e da outra? É o tempo que esse processo acontece. Em média, as crianças normais acontecem nos 7 anos e meio. Para as crianças que têm deficiência de atenção ou que são hiperativas, como eles dizem, esse mesmo processo acontece quando eles têm, em média, 9 anos e meio, ou seja, entre 9 e 10 anos. Se a gente pensar isso, aquilo que Deus falou que as crianças entre os 8 e os 10 anos deveriam ficar soltas como cordeirinhos, ou deveriam ficar do lado de fora da casa, deveriam estar mais na natureza, significa que alguns podem começar antes, porque eles já estão mais maduros, e outros deveriam começar depois. Então, quando que nós podemos fazer começar o processo de educação? Qual o processo de educação? Começa quando nasce. Agora, a parte dos livros, a gente pode deixar para depois. Então, por que que a gente ensina tanto esse tipo de coisa e a criança não consegue aprender? É porque até mais ou menos a época dos 12 anos, existem estágios. O desenvolvimento da criança é por estágios. O primeiro estágio é em volta de até os 3 anos. Quando chega nessa época, ela aumentou e ela tem muito mais neurônios do que ela vai ter no resto da vida dela. Então, por volta dos 3 anos, como Deus nos fala que os 3 primeiros anos são os mais importantes, ela teve essa multiplicação de neurônios. E depois ela tem uma poda. Aquilo que ela não usou vai ser podado. Ou seja, se ela aprendeu, foi exposta a 5 línguas até os 3 anos, ela vai saber essas 5 línguas, porque ela tem neurônio suficiente para tudo isso. 6 línguas, 7 línguas. Mas as línguas, os sons que ela não ouviu até aquela hora, eles começam a ser podados. Por isso vai ficando, quanto mais a criança avança em idade, mais difícil é de ela aprender uma nova língua sem sotaque. Esse mesmo processo acontece mais tarde, na época da adolescência. E esse processo, esses estágios que as crianças, esse é um dos estágios que as crianças passam, mas tem muitos outros estágios que as crianças vão passando. Por exemplo, em torno dos 12 anos, a criança começa a entender símbolo de símbolo. Antes disso, a criança, quando ela é pequenininha, ela entende o concreto. Por exemplo, se eu mostrar a minha mão para a criança, ou alguma coisa na minha mão, e depois eu esconder atrás de uma almofada ou atrás de alguma coisa, ela acha que desapareceu. Não tem ideia da permanência do objeto. Mas depois de algum tempo, com a convivência e vendo a realidade, a criança, e você coloca alguma coisa aqui e vai fazendo assim, ela começa a olhar do outro lado. Ela sabe que o objeto ainda existe, mas ele vai aparecer do outro lado. Se você tentar ensinar isso antes para ela, ela não vai aprender. Ela tem a experiência e mais o desenvolvimento, a maturação dela faz com que ela consiga entender isso. Quando ela consegue aprender isso, ela sabe, depois dela tem uma outra fase, que é a fase de você entender símbolos. Então ela vê uma fotografia de uma maçã, ela sabe que não é uma maçã. É uma ilustração da maçã, mas não é a maçã.
Ela consegue distinguir uma da outra. Aí você tem um outro símbolo que é a palavra falada, o nome maçã. Ela consegue fazer essa associação. Mas a palavra escrita não é uma representação perfeita da maçã. Ela já é uma representação do som da palavra, certo? Então você tem a maçã e tem a fotografia da maçã. Ou você tem a maçã, a palavra maçã, e depois você tem a escrita da maçã, que já é um outro nível. Por isso aprender a ler e escrever já é um outro nível de desenvolvimento. Você pode condicionar a criança a fazer isso antes, mas ela não vai ter a compreensão dos sons das letras, como ela tem mais tarde. Então, essa, você já tem o concreto e você tem o símbolo, que é a palavra. Agora, para dizer que essa palavra, maçã, é um nome, é um substantivo, é um símbolo de um símbolo. Você está conseguindo entender? É muito mais abstrato. E esse tipo de coisa é em torno dos 12 anos que a criança consegue entender. Antes disso, ela pode decorar, ela pode repetir para você, mas não quer dizer que ela entendeu. Por isso que você tem que ensinar de novo, e de novo, e de novo. Porque ela não tem o ganchinho que precisa para pendurar aquilo. Então você dá uma coladinha na cabeça dela, depois a cola vai saindo e cai. Mas quando nasceu o ganchinho, ficou fácil de pendurar aquela informação nova. Então você passa por todo esse período e você consegue ensinar para ela. Mas tem essas questões mentais que acontecem mentalmente, a gente entende porque tem esse aumento de neurônios e essa podada de neurônios, mas tem outras coisas também que desenvolve fisicamente, que a criança precisa disso. Você quer ver um exemplo? Eu tenho miopia e meu marido tem miopia também. E a gente aprendeu que miopia, se os pais têm, as crianças têm grandes propensões de ter também. O que pode ser miopia? Ah, é porque assiste televisão muito perto. É porque lê com pouca luz, isso que minha mãe falou, isso que o médico falou para minha mãe. Mas eles descobriram, faz muito pouco tempo, o meu oculista nem sabia ainda, que a minha filha começou a desenvolver miopia. Meu filho não tinha, minha filha começou a desenvolver miopia. E eu fui e o médico falou que a miopia dela era avançada. Que ela ia, porque ela estava entrando no período de crescimento acelerado da puberdade, os olhos iam crescendo, porque é o formato do olho que faz com que a pessoa tenha miopia, e que ela ia ter uma miopia muito grande. Não é possível, não é um plano divino, alguma coisa está saindo errada, alguma coisa está acontecendo de errado nisso. Aí comecei a orar e pedir: Senhor, qual é a solução? Qual é a maneira natural? Eu sei que o Senhor tem uma cura para isso. Qual é a maneira natural? E um dia eu estava fazendo almoço, aí eu resolvi ligar a Rádio Cultura daqui, e eles estavam comentando no meio do comentário, no começo de um comentário, sobre a epidemia de miopia que se tem nos Estados Unidos. E que, vendo essa epidemia, não pode ser natural, não pode ser uma questão genética. Eles foram procurar. Então eles foram todos procurando essas coisas que a gente sabe, televisão, fica isso, aquilo, mas eles descobriram uma coisa de diferença. As crianças que ficam mais tempo lá fora têm muito menos miopia, mesmo que os pais tenham miopia, comparado com as crianças que gastam muito mais tempo dentro de casa. Eles falaram, Delphi, seu exercício. Então eles começaram a prestar atenção nisso. As crianças que ficam dentro de casa, mas fazem exercício, as crianças que ficam fora de casa e fazem exercício, ou que não fazem dentro e fora, eles descobriram que não tinha diferença, não era exercício. Eles começaram a ver outras coisas. Eles concluíram que a questão é a luz do sol. As crianças que são expostas à luz do sol, nesse período até a puberdade, até os 14 anos, se elas têm pelo menos 2 horas de sol por dia, raramente elas desenvolvem miopia, comparado com as crianças que não têm 2 horas de sol por dia. Lembra aquela história de ficar com cordeirinhos lá fora? Minha filha sempre teve muita dificuldade de ficar lá fora. Meu filho ficava muito mais. A minha filha a gente fazia, falava com ela e um pouquinho, daqui a pouco ela ia de volta. Ela gostava dos livrinhos, ela gostava das coisas e ela tinha muito mais dificuldade. Então, o que nós fizemos? Aí nós colocamos pelo menos 2 horas
de ficar lá fora. Você não precisa estar no sol, mas precisa estar exposta à luz do sol. Pode estar na sombra, mas é lá fora. Aí quando nós fomos na próxima visita do oculista, da primeira vez tinha aumentado, ele falou, tá aumentando na proporção que eu falei. Em vez de cada ano, você vai ter que vir aqui cada 6 meses. Quando eu aprendi isso, e nós fomos para a segunda vez para o oculista, aí ele falou, não teve aumento nenhum. Da próximos 6 meses, não teve aumento nenhum, não precisa mudar a lente. Agora só venha daqui um ano. Vem daqui um ano, diz ele, não teve aumento nenhum. Ela passou pela puberdade. Aquele aumento enorme que ele falou que ia ter, não teve. Por quê? O plano divino é o melhor. Então, ela ficava lá fora quando era menor. Quando ela ficou maior, ela já estava envolvida com as coisas, gostava mais de ficar dentro. Mas ainda funciona, ainda há necessidade. Quando passou dessa idade, você pode ficar lá fora, mas pelo que se sabe, não faz mais diferença. Então, tem aquele período certo para o desenvolvimento. O que está acontecendo? Na Coreia, eles estão tendo uma epidemia muito grande de miopia, porque as crianças estão fazendo o quê? Muito estudo em livros. É esse o plano de Deus? Não. Essa é parte do plano para mais tarde. Mas nesse primeiro período, veja só, até os 14 anos, é o que eles viram. Nesse primeiro período, é uma dica para a gente, de que a maior parte do ensino deve ser feito de forma natural, tanto quanto possível. Uma área que eu sempre ouvia muitos comentários e que eu fiquei preocupada também, talvez você já tenha pensado nisso, é no argumento de que na escola em casa, na escola domiciliar, as crianças são privadas de socialização. Aí eu resolvi estudar isso, desde que as crianças, antes de começar, antes da idade escolar das crianças. E o que eu descobri foi uma realidade completamente diferente. E é que as crianças das escolas domiciliares são muito mais sociais do que as crianças de escola. Aí você vai falar, como é que pode uma coisa dessas? Ora, as pesquisas mostram isso, porque eles fizeram estudos com crianças. Eu vou te dar o exemplo de um estudo, só tem muitos estudos nessa área. Mas de um estudo eles trouxeram crianças que não se conheciam umas às outras. Eles não conheciam ninguém do grupo. E trouxeram essas crianças e foram colocando dentro de uma sala. E algumas crianças, as crianças chegavam e ficavam muito tímidas, iam para o cantinho, ficavam por ali e fazendo alguma coisa, mas elas não se relacionavam com nenhuma das outras crianças. Elas não mantinham mesmo contato visual, elas não chegavam para conversar com as outras crianças. E outras crianças iam chegando, e algumas crianças chegavam e começavam a iniciar o contato. Ah, como é seu nome? Eu sou essa. E contato, tanto contato visual, como o contato social direto com as crianças. Aí eles foram analisar quem era quem. E eles descobriram que as crianças que ficavam separadas e não iniciavam contatos sociais eram as crianças que vinham do sistema escolar normal. E as crianças de escola domiciliar eram as crianças que iniciavam contato. Por que isso? Aí a conclusão que eles chegaram era que as crianças de escola, e eles fizeram estudos para descobrir isso, é que as crianças de escola estão acostumadas a ficar num grupo de crianças da mesma idade. Elas são todas segregadas de uma forma não natural, mas para facilidade de nós, professores, para podermos ensinar, elas são segregadas por idade. E elas estão só acostumadas a ter contato o ano inteiro com aquele mesmo grupo. Eles podem ter contato com alguns fora de classe, mas o contato deles o ano inteiro é com aquele grupo. E eles aprendem que aqueles que vêm de fora são expatriados, que o grupo é que é importante. E você tem todo aquele nível de grupo, os que são os líderes, os que são os submissos, os que são... que a gente conhece muito bem. Você foi de escola, eu também. Mas as crianças de escolas domiciliares, elas têm contato com todo mundo, como é na vida, com todas as idades, adultos, velhos, crianças, outras crianças,
E elas estão interessadas, elas vão, elas buscam, elas saem com a mãe para fazer compra, elas, a gente dá oportunidade para que elas tomem iniciativa, para que elas voluntariem. Você leva para asilos, você leva para orfanatos, você ajuda na igreja. Tudo isso são oportunidades sociais naturais que as crianças têm. E as crianças, a ideia de dividir e conquistar, é o que acontece em termos de com a escola normal. Elas são divididas em subgrupos e aí elas ficam mais fáceis de ser dominadas, tanto por nós professores como para os alunos que estão no nível superior, no sentido de estão nas séries superiores e eles são melhores do que os das séries inferiores. Então, de novo, o sistema de competição em vez de ser o sistema de cooperação, que é o que deveria ser naturalmente. Então, se a sua preocupação é social, você pode ser surpreendido que os seus filhos vão ser mais sociais do que as crianças que estão confinadas à escola com as mesmas crianças todo o tempo. No caso dos meus filhos, eu não fiz nenhuma educação formal até os 10 anos. Isso não quer dizer que nós não lêssemos, isso não quer dizer que eles não soubessem, eles começaram a aprender a ler antes disso, mas a gente nunca sentou com cartilha para fazer isso. Nós pegávamos os livros, nós líamos muito, nós íamos na biblioteca, escolhíamos livros de acordo com a orientação divina, tudo que é bom, tudo que é verdadeiro, tudo que é bom, tudo que é puro, tudo que é de boa fama. Com isso, o que você já perde? Você perde todos os livros de ficção. Se você tem alguma dúvida, veja o que o livro Educação fala a respeito de ficção. Ela tira a capacidade, a gente pensa que aumenta a imaginação, aumenta a capacidade da criança, mas é o contrário, ela tira o gosto pela Bíblia e ela tira o gosto pelo verdadeiro. E a criança não é que vai diminuir a capacidade de imaginação, mas a imaginação é para ser dirigida para o lugar certo. É para a gente imaginar as cenas da vida de Cristo, é para a gente imaginar o que Deus tem preparado para nós, que os olhos não viram, que nem subiu ao coração do homem. É isso que é para a gente estar pensando. Isso é a verdadeira imaginação que deve ser desenvolvida nas crianças. E não a imaginação de alguém que você não tem nem ideia de quem que é. Não a imaginação com essas fantasias e monstros ou bichinhos. Não é isso. Deus tem um plano muito melhor. Se nós formos para a Bíblia, você pode imaginar os anjos, como que é a vida no céu, como é que é a cidade que Deus nos está preparando. Essa é a melhor imaginação que nós temos para as crianças, que Deus colocou para nós. Agora, as minhas crianças aprenderam a ler e eu tenho dificuldade em entender como é que eles aprenderam a ler. Eu sou professora e o meu grande interesse era a alfabetização, mas é tão natural que parece que eles aprenderam sozinhos. E se você perguntar para as minhas crianças, a minha menina fala que ela aprendeu sozinha. Ela não entendeu o processo, porque não é difícil. Ela está vendo, a gente vai vendo juntas. A gente vai fazendo a nossa lista de compras. Eu estava sempre falando para ela, como é que a gente escreve? Como é que é mesmo? Palito. Palito, preciso comprar palito. O som. Pá, pá. Ela dizia, porque eu não ensinei o nome das letras, eu só ensinei o som das letras. E aí ela ia pensando junto. Ah, mamãe, é com A. E ela ia soletrando. Então foi tão natural que quando ela percebeu, ela já sabia ler. A matemática é a mesma coisa. A gente aprendeu muito da matemática na cozinha. Você pode pegar, quando nós estamos cozinhando juntos, que é uma coisa que eles gostam de fazer, se não virou uma obrigação ainda, eles gostam de fazer. Então vamos fazer alguma coisa juntos. Vou medir, você mede para mim um quarto. Onde que é um quarto, mamãe? Um quarto é aqui, tá vendo? O copo inteiro é aqui, esse aqui é um quarto. Ah, tá bom. Não precisa ensinar, mãe. Esse é um quarto. Eu falo assim, mas agora eu preciso de dois quartos. O que são dois quartos? É um quarto mais um quarto. Ah, tá. Agora, quanto que deu? Aí eles olham, meio. Um quarto mais um quarto é meio. Se você tentar extrair isso no papel, qual vai ser a resposta da criança? Um quarto mais um quarto, dois oitavos. Não é assim que eles vão fazer? Ou eles vão fazer, no máximo, eles vão fazer um oitavo. Mas se eles estão vendo, eles sabem como fazer. Quando você vai, cada coisa,
é uma oportunidade para as crianças aprenderem. Então, quando eles são pequenininhos, pede para eles colocarem a mesa. Põe um prato para cada um, uma colher para cada um, uma faca para cada um, um guardanapo para cada um. Eles vão colocar, é a correspondência um a um que a gente fala em matemática. Eles vão entendendo quantidades. Depois você fala, já pede para eles colocarem. Pega dois talheres para cada um. Quantos talheres que vai precisar? E eles já estão fazendo as continhas, eles já estão fazendo multiplicação sem saber. Quando você vai cortar, divide em quatro. Tá? Divide, vou dividir aqui no meio, porque sabe, né, a gente precisa dividir igualzinho, senão dá encrenca. Vou dividir no meio, vou dividir no meio de novo, e cada um vai dar. Eu não preciso ficar explicando para eles, olha, isso aqui chama. Não, um quarto para você, um quarto para você, um quarto para você e um quarto para mim. Entendeu? E se a gente vai dividir, divide em oito agora. E fala, quem que vai ganhar mais? Se eu der dois pedacinhos desse pequeno para ele, dois oitavos, e der um quarto para ele, quem que ganhou mais? Eles estão olhando, eles estão vendo que os dois juntos vai ser o mesmo tamanho do outro. Então, essa é a maneira de você fazer. Você não precisa fazer muito, você trabalhou isso nessa refeição. Na manhã, amanhã você trabalha de novo. Fica tão claro na mente deles que quando chegar na hora que eles tiverem 10 anos e você for colocar no papel, ah, eles já lembram o que, que é. É muito mais fácil. Então, e mesmo na hora de, em vez de explicar para eles, a gente dá um problema e fala para eles, como que você resolveria isso? Em vez de a gente, eu não sei como é que você pensa a respeito disso, mas você já notou que muitos dos livros de matemática, eles dão um problema de adição. Aí todos os outros problemas são palavras diferentes com a mesma coisa. E ainda a gente, como professor, dá as dicas para a criança. Ó, se você ouvir a palavra assim, ganhou, adicionou, ou isso ou aquilo, é o mais, tá bom? Eu lembro da minha professora falar isso para mim. A criança está pensando, você fala que matemática é para desenvolver o raciocínio. Não, a criança não está pensando. Ela está simplesmente pondo os negócios um com o outro. Ah, falou isso é mais, então eu vou pôr mais aqui. Eu não estou pensando, não é problema. Aqueles problemas de matemática não são problemas. O que, que é problema? É alguma coisa que você não sabe como resolver, você tem que pensar para resolver. Não descobrir qual é a palavrinha-chave, mas você tem que pensar. Então, esse tipo de estudo que desenvolve o raciocínio, que desenvolve pensar de causa para o efeito, é a verdadeira educação. Porque quando você desenvolve de causa para efeito, você começa a pensar aonde que vai dar, qual vai ser o resultado. O resultado não é que a minha mãe ou a minha professora me deu uma nota baixa. O resultado é que eu não aprendi. O resultado não é que eu bebi, alguém descobriu e eu fui para a cadeia porque eu sou menor de idade. É que eu bebi e isso está destruindo o meu corpo. Essas coisas é que são a verdadeira educação. As crianças não precisam sentar e escrever, fazer o exercício, 10 exercícios, 10 páginas, 20 páginas da mesma coisa. Porque se ela sabe fazer, se ela consegue fazer 4, 5, 6 exercícios daquilo, ela sabe tudo. Se aparecer 10 ou 20 ou 100, ela vai saber fazer. Não é verdade? Por que, que a gente tem que gastar tanto tempo com isso? Então, eu não tive medo nesse sentido. A gente aprendeu a maior parte das coisas, todo o básico, na parte prática. Outra coisa que a gente fez muito juntos foi a matemática mental. Então, você ganhou 3, o seu irmão tem 5. Quanto que vocês têm juntos? E não dizer para eles como é que é para fazer. Eles descobrem, eles estão resolvendo o mesmo problema. Agora, se você tem uma ideia melhor, você pode falar, ah, gostei do jeito que você fez. Mas sabe como é que eu fiz? Eu fiz assim, eu guardei o 3zinho na minha cabeça, aí eu pensei, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Ou você pode guardar os 5. Depois você fala, ah, ele tem 5. Então, essa interação de você dizer o seu pensamento para a criança e perguntar o que ela estava pensando quando ela resolveu, faz com que o foco passe de ser no resultado para o processo. E é assim que funciona na vida espiritual. Deus está preocupado com o resultado? Tá, mas ele está muito mais preocupado com o processo que você chegou a esse resultado. Você guarda os mandamentos porque você está com medo? Ou você guarda os mandamentos porque você confia neles e sabe que essa é a melhor coisa para você? E a mesma coisa é na nossa relação com as crianças. O certo e o errado,
em termos de resultado, depende muito do processo que eles chegaram lá. Porque o processo pode dar certo, teve alguma coisinha errada que deu um resultado diferente. Se você só dá uma... mandar ele prestar atenção, ele mesmo vai pegar o engano que ele cometeu. Então, esse processo mais natural, mais orgânico, faz com que a aprendizagem ou a escola domiciliar não seja um fardo, mas era um prazer. Então, por um lado, para a gente, ela tira toda essa preocupação com o currículo, essa preocupação de... essa que já está no mesmo nível, está no nível do outro. Cada um tem o seu nível. Por outro lado, ela faz com que a gente tenha que estar atento o tempo todo. Nós, como mães, nós, como pais, temos que estar atento às oportunidades que surgem. Porque cada coisa é uma oportunidade de aprendizagem. Se eu vou sair com eles, eu saía com eles. A gente, uma das primeiras coisas que eles aprenderam, eu sei que sou estranho, mas foi porcentagem. Por que porcentagem? Por causa do dízimo. Então eles sabiam, os primeiros dinheirinhos que eles receberam, eles sabiam. Eu dava em notas de um ou moedinhas para eles saberem. Eu ganhei 10, mas uma é de Deus. Ele só deixou emprestado para mim. E a outra, eu quero dar para Deus, porque Ele me deu tanto para mim, vou repartir uma mais com Ele. E depois de... eu dava tudo em 10. Depois disso, a gente foi entendendo a ideia de que cada 10, você tira um e tira mais um. São 10% e 20%. Depois, quando a gente ia fazer compra, que já estava um pouquinho maior, toda a parte de liquidação, 10% de desconto, então eles já faziam a conta tudo mentalmente. Eu falava para eles, quanto é que vai sair? Se é 30%, era 10 e 10 e 10. Eles já sabiam. Porque, por sinal, quando... essa é uma outra coisa. Quando a gente começou a separar o dinheiro do dízimo, a gente separava o dinheiro do dízimo, 10%. A oferta sendo proporcional também, 10%. E 10% era para ir para o banco. Era para eles guardarem. Que é para eles aprenderem a economizar desde o primeiro... eles têm, até hoje, eles têm o dinheiro que eles começaram... o primeiro dinheiro que eles receberam e os 10% que eles deixaram. Porque esse dinheiro é só para usar numa emergência. E até agora não chegou a emergência. Então eles estão aprendendo. Quer dizer, tudo que eles recebem, a vida deles, eles já não contam como sendo eu ganho 100% disso. Se eles receberem, trabalharem e receberem 100 dólares ou 100 reais, eles sabem que 70 é deles. Então eles estão sempre fazendo a conta só com 70. Aí não dói. Agora não dói mais. A minha filha chorava no começo. Eu não quero dar o dinheiro, eu não quero dar o dinheiro. Eu expliquei para ela que tem um jeito muito bom de você não precisar dar o dinheiro. É você não receber. Porque você só tem que dar um pedacinho do que você ganhou. Se você não ganhar nada, você não precisa receber nada. Ou se você ganhar menos, você pode dar menos. É ensinar a proporção. Né? A vida real é assim que funciona, quando a gente paga imposto, com tudo que a gente faz. Então a vida dá oportunidade para ensinar muito mais. Aí tem gente que pensa o seguinte: ah, que bom, eu não preciso mexer com o livro no começo, então eu não preciso fazer nada. A criança pode ficar brincando o dia inteiro, não tem mais nada para fazer. Para ficar que nem cordeirinho lá fora, então vai ficar que nem cordeirinho lá fora. Não, não é isso. Lembra que a gente viu? É de manhã, você está ensinando quando está acordando, quando está deitando. É o contrário. São 24 horas por dia. Porque até quando eles estão sonhando porque eles aprenderam durante o dia. Então é 24 horas de aprendizagem. De mexer naqueles neurônios deles. De trabalhar com aquilo. Porque é assim que Deus ensina pra gente. Então, como eu falei, a gente não tem tanto trabalho de ficar corrigindo, de ficar procurando currículo. A gente tem que estar atenta o tempo todo para as oportunidades. Assim como Jesus estava atento por todas as oportunidades que tinha, quando Jesus falou das virgens, que as virgens sábias, as virgens loucas, nos é dito que ele estava olhando e tinha um casamento no alto da montanha onde eles estavam indo, eles estavam vendo aquela procissão do casamento. E ele começou a falar para o pessoal disso. Quando ele está falando da casa na montanha e da casa que foi construída no alto, é coisas que tinham acontecido. Quando ele conta a parábola do samaritano, era uma história que todo mundo sabia, era uma história conhecida para todo mundo. Então Deus estava constantemente usando as coisas em volta que eles conheciam, que eles estavam vendo, para gravar na mente as verdades espirituais. E assim é para a gente fazer, porque a coisa mais importante que existe é o caráter. O caráter é feito do quê? Dos pensamentos que vão influenciar os nossos sentimentos, que vão se tornar palavras e ações.
E todas essas coisas, cada uma repetida, vai se tornar hábitos. E os hábitos formam o nosso caráter, que vai determinar o nosso destino. É isso que Deus nos fala. Então, o que nós vamos fazendo? Trabalhando no caráter todo o tempo. E quando nós trabalhamos no caráter, nós estamos modelando também o caráter. Não adianta falar para as crianças, não fale de uma forma que não seja bondosa. Eu não falei para você, é para você falar com paciência. É a terceira vez que eu falo para você para ser paciente. Você já viveu isso? Eu estou falando por experiência própria, não estou falando porque eu sou uma santa. Eu estou falando porque eu conhecia o que era para fazer, mas é tão difícil de a gente colocar em prática. Então, quando eu falava para minha criança, eu falava, filhinha, eu já falei isso para você quantas vezes o Espírito Santo falava para mim? E quantas vezes eu falei para você que é para você falar de forma bondosa com a sua filha? Então, enquanto Deus, enquanto eu estou trabalhando na salvação da minha filha, na salvação do meu filho, Deus está falando ao meu caráter. Sabe o que eu descobri? Eu descobri que enquanto eu estou tentando salvar minha filha, Deus está me salvando. Por isso que Deus fala que não tem um trabalho mais importante que o rei no seu trono. O Espírito de profecia diz, não tem trabalho mais importante do que a mãe. O trabalho da mãe mais importante não sou eu ir lá para a escola e ensinar 40 outras crianças 4 horas por dia e cada uma vai para sua casa. Isso por um ano. Isso é uma pincelada na vida. O trabalho mais importante é desde de manhã até de noite. É quando os meus filhos me veem, quando eu estou animada e feliz da vida, ou quando eu estou estressada e quando eu estou com problema, como eu reajo com as outras pessoas, porque tudo isso eu estou ensinando para eles. E Deus não pede simplesmente que a gente fique trabalhando com as crianças o tempo todo e a gente não trabalhe no nosso próprio coração. Para que eu possa fazer isso, eu preciso dar força cada dia. Eu preciso de dar o exemplo de que eu estou estudando a palavra, de que eu estou orando a Deus. E eu preciso do poder do Espírito Santo, de manhã e de tarde, todo o tempo. Então, o que eu fazia com os meus filhos? A escola sabatina, a lição da escola sabatina, quando eles eram pequenininhos, a gente usava os brinquedos deles. E a gente reproduzia a lição da escola sabatina, porque eles estão vendo e eles nunca mais vão esquecer. Então, eu queria usar, assim como Jesus usou as parábolas, e ele contava das coisas que as pessoas estavam vendo, mesmo que eles não entendessem. Um ano depois, 2 anos, 10 anos, quando eles olhassem o casamento, eles iam lembrar imediatamente da parábola que Jesus contou. E isso faz com que a mesma lição possa ser ensinada muitas vezes. Então, o que eu fazia? A gente fazia, quando ia contar a história de Abraão, por exemplo, a gente fazia uma tendazinha com lençóis, aí a gente... A Cristine, que é a minha filha, era a Sara, e o meu filho era o Abraão, que estava do lado de fora, né? Aí vinham os anjos, aí ela dava risadinha lá dentro, aí ele pedia para fazer o pão, a gente pegava massinha de brincadeira e fazia o pãozinho, separava, punha nos pratinhos. Às vezes demorava uma hora, mas eles amavam estudar a lição da escola sabatina. E assim a gente continuou. Depois, quando eles foram crescendo, aí a gente podia ler juntos, estudar juntos e fazer a discussão, aplicar para a vida real. O que isso significa? O que isso faz para a gente? O que quer dizer? Até o ponto que hoje eles leem por eles mesmos e eles fazem as aplicações e depois eles vêm partilhar com a gente. E essas lições uniram a gente. Quando, não sei se você já tentou homeschool e tentar ensinar as crianças e passar aquele currículo. O que acontece? Especialmente se a criança é mais nova e está difícil para ela, você vê a criança fala, faça, e você pensa, nós estamos ficando atrasados. A gente já está uma semana atrasada na lição que a gente precisa fazer. Quantas páginas do livro que a gente precisa fazer? Aí a gente começa a pressionar a criança está estressada. A criança também está. Aí ela começa a não conseguir fazer, ela está errando mais. Aí a gente começa a falar, ah, minha criança não está aprendendo. E ela, o que vai acontecer agora? Esse estresse a gente está passando para eles. Eles estão recebendo, passando para a gente e está fazendo uma separação. Quando a gente aprende dessa maneira natural que Deus planejou, o que acontece? Em vez de ter a separação, a hora da leitura, a hora do estudo, a hora do culto, fica uma hora de união. E une o coração dos pais aos filhos. E essa
é o plano de Deus para nós. Se a gente for para Malaquias e depois de Malaquias passa para... A mesma coisa é repetida de novo em Lucas. Malaquias 4:6 diz assim: Eis que eu vos enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E ele converterá o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição.